Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui na garagem da Nova Itapemirim, aqui no bairro do Limão, aqui na capital paulista, onde vamos acompanhar a primeira viagem de um dos 1350, os Paradiso G8 1350, que estreiam nesta noite de terça-feira. Olha ele aí, ó. Olha aí o 60136. Não sei se é esse. Eu tô achando que é esse que vai, né? Que vai estrear aí na linha São Paulo, Rio de Janeiro, né? Ele vai fazer essa estreia. Nós vamos até o terminal rodoviário do Tietê acompanhá-lo. Não sei se vai dar, pessoal, pra gente acompanhar o embarque dele, né? Porque o embarque dele é às 11. Mas... então, não sei se vai dar pra gente acompanhar o embarque, pessoal, porque o horário previsto parece que é às 11 da noite, tá? E... mas, enfim, o que der pra gente registrar, a gente vai registrar. Tá bom, pessoal? Vídeo exclusivo para vocês, presente do nosso canal para vocês inscritos aqui, que sempre estão nos prestigiando. Mais uma vez, pessoal, mais uma vez eu quero agradecer a gentileza do pessoal da Suzan Tour, da Nova Itapemirim, pelo convite, os meus queridos amigos que eu tenho aqui na Nova Itapemirim. E olha, sem palavras, muito obrigado a todo o apoio que a Nova Itapemirim sempre dá ao nosso canal. Mais uma vez, não tenho palavras para agradecer. E vamos lá, pessoal, vamos conhecer a máquina? Então, bora lá! Bom, pessoal, tá aí a máquina. Tá aí a máquina, o Paradiso 1350 da Nova Itapemirim. Mercedão. Lindo Mercedão, o G8, o 60136, tá aqui sendo abastecido e logo logo ele vai sair para fazer a sua estreia. A gente vai entrar lá dentro, pessoal. Eu acho que ele ainda tá com plástico nos bancos, nos bancos ainda. Ele ainda tá com plástico nos bancos. E a gente vai estrear essa máquina. Pessoal, a traseira do 60136, a máquina que vai dar o pontapé inicial para essa nova série da Nova Itapemirim, os 1350. Só mais um panorama aí do 1350. O 60036. É, pessoal, novinho. Olha o tamanho dos bagageiros, pessoal. Olha o tamanho da porta dos bagageiros. Depois vou ver se a gente consegue mostrar esse lindo bagageiro do 1350. Aí, pessoal, mais um pouco. Vamos ver ele em movimento. Ele agora vai tomar aquele banho, vai receber a limpeza, porque já já ele vai partir com destino ao Tietê para fazer a sua estreia. E aí chegando aí o 50136. Está vindo de Curitiba. Está vindo de Curitiba o 50136, o Marco Polo Paradiso 1800 New G7. Aí o 1350, o G8. Ele tá com letreiro, pessoal, de Salvador pro Rio de Janeiro, mas não é
Não é essa linha que ele vai fazer, tá? Ele vai fazer a linha do Rio. Meu amigo Marcelo tá no piloto. Aí o 1350, que já vai fazer a sua estreia. Saindo aqui de São Paulo, saindo aqui da garagem do Hotel Tietê, fazendo a linha São Paulo-Rio. Agora ele vai lá pro lavador. Vai receber aquele trato. Olha ele aí, pessoal. Já tomou o banho. Já tá limpinho. Brilhando. Claro, vai receber os retoques, né? Vai receber os retoques, ó. Vai secar ele, né? Que ele tá molhado, mas já é outro carro. Mesmo ele sendo novo. Mesmo ele sendo zerinho, é necessário aquela limpeza para ele chegar bonitão lá no Tietê. Aí o 60-136. Obrigado. Meu, essa é moído. Obrigado. Vai sair sozinho aqui, cara. Quando quer virar, não quer fazer nada. Cara, obrigado, viu? Por quê? Aí, ó. Sobe agora. Não, vai subir. Fechar igual faz o deficiente. Agora ela comenta. Pronto? Vem, pronto? Onde vai colocar aí? Vamos te filmar. Calma aí. Aí sim, ó. Quero ver se você. Agora a gente. Certo assim, ó. Óbvio. Pesado, hein, mano? Tem que comer mesmo. Vai descer por cima, não. Vou descer o elevador. Pensaram bacana aqui, hein, gente? Esse é o elevador. Elevador do 1350, do 1350 da Nova Itapemirim. Aí tem as travas, né? Obviamente. O elevador fica bem preso. E aí? O elevador do 1350. Vou mostrar o bagageiro dele, que é isso que importa, né? Olha o tamanho do bagageiro de um dos 1350. Aí, pessoal, os bagageiros do 1350. Aí, ó, agora dá pra ver melhor, hein? Olha o tamanho desse bagageiro, gente. Pessoal do Nordeste, que costuma levar a casa dentro do ônibus, gente. Aí, ó. Bagageiro do 1350. Aí tem essas partes laterais aqui das malas, ó. Olha o espaço, gente. Espaço muito grande para as malas, para as caixas, para as encomendas. Esse carro que foi adquirido principalmente
para rodar nas linhas do Nordeste e também para o serviço de encomendas aí da Nova Itapemirim. Cabe coisa, hein? Cabe muita coisa nesse 1350 que é dado pro pessoal que viaja no leito cama. É, kitzinho. Ó que bacana. Você pode ganhar um super prêmio para usar na próxima viagem. É, chique, né? Viajar na Nova Itapemirim é isso. Vem com lanchinho, kit lanche. Luxo puro. Então vamos lá. Aí a interna do 1350 do Marco Polo Paradiso 1350. Aí o painel, lindo painel. Aí o a parte do teclado, o Kinoplex, né? O lindo painel do 1350. E vamos para interna. Aí o salão. A parte do salão, os estofados azuis, ó, ó que lindos os estofados. Todos têm tomada USB. Apoio para as pernas. E seguimos aqui no salão, aí o piso emadeirado. Mais um pouco aí das poltronas, das lindas poltronas Marco Polo, a cor azul, gente, linda. Cheira. São 46 lugares. A geladeira cheinha de água. Cheinha de água. E aqui o banheiro. O banheiro do G8 1350 da Nova Itapemirim, lindo. Cheirosinho, gente. Cheirosinho. É. Aí, pessoal. É o lindo interior do Paradiso 1350 da Nova Itapemirim. Aqui, pessoal, olha só. A gente já mostrou, né? A gente já mostrou como é que funciona o elevador do cadeirante. E agora a gente mostra daqui de cima. Né? Aí o nosso amigo motorista tá dando uma olhada. E ele vai subindo. Ele sobe até aqui. Muito bacana, né? A reclinação do G8. Ó. O teste dos dedinhos. 4 dedinhos, tá bom. Bem confortável. Esse estofado do G8. Aí, pessoal, estamos saindo. Da garagem do bairro do Limão. A bordo do 1350.
ao terminal rodoviário do Tietê. Estamos entrando Marco Polo G8 1350, adentrando o terminal rodoviário do Tietê. Pessoal, chegamos, estamos no terminal rodoviário do Tietê, aí está a máquina, o 60-136, de São Paulo para o Rio de Janeiro, horário das 23 horas, né? Agora o pessoal vai dar embarque, né? Pessoal, carro novinho, novinho, Paradiso 1350, já está aqui no terminal rodoviário do Tietê. Mais um panorama dele. E aí o pessoal vai embarcar, a gente vai dar uma olhada no embarque. Aí você olha, curte um pouquinho do panorama deste lindo Paradiso 1350 da Nova Itapemirim. Vai bem cheio o 1350. E bagagem tem bastante, hein? Vai ser um bom teste aí pro bagageiro. Ali, pessoal, ali fica a área das malas, né? Cara, das malas aqui, ó. Aí, ó. Espaço tem bastante, ó. Muito espaço. E é para isso que os 1350 foram adquiridos. É para caber coisa mesmo. Porque muito em breve eles vão para as linhas do Nordeste. E aí, com certeza, bagagem vai ter muita para levar. Bom, pessoal, então é isso. Eu vou ter que finalizar o vídeo. A bateria do celular tá acabando. Também tá bem tarde. Agora são quase 11 horas da noite. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, curtido a estreia do 1350 da Nova Itapemirim. E fica os nossos desejos aí de uma boa viagem ao motorista e a todos os passageiros, tá bom? Desde já eu agradeço o seu carinho, a sua audiência, o seu prestígio. Agradeço muito a Nova Itapemirim Suzantur por mais uma vez permitir que nós pudéssemos acompanhar mais essa estreia. Ah, e o pessoal vai bem, hein? Vai em carro zero quilômetro. Vai viajar bem. Então é isso, pessoal. Desde já agradeço o seu carinho, a sua audiência, o seu prestígio. E se você gostar do vídeo, curta, comente e se inscreva no nosso canal. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!